Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e quem diria, mais itens descobertos nos arquivos do jogo pra PC. Meu, já dá pra fazer um quadro aqui no canal disso, né? Que nome a gente faz? Sei lá, os caça-itens, anões de Valhalla por ficar minerando nos arquivos? Sei lá, mano, comenta aí. Aliás, muito obrigado ao maninho Lexers Games, que sempre me auxilia com essas coisas. Salve, mano! Caras, é o seguinte, nesse vídeo eu quero apresentar pra vocês uma arma pra lá de especial, talvez a mais especial de todas que eu mostrei nessa semana. A Dringler, eu acho que é assim que fala. Nada mais, nada menos que a adaga do Ragnar no universo de Assassin's Creed Valhalla. Bonita, né? Ela possui um ataque nativo de 109, velocidade 76, atordoamento 126, chance de crítico 105, show, e peso 8. Abre aspas, uma arma lendária, uma vez empunhada pelo lendário Ragnar Lothbrok. Somente um Drenger entenderia, fecha aspas. Caras, em sua simplicidade, ela é perfeita. Por isso que eu falo, não precisa, né, ficar pondo cromo, dourado, pra todo lado nas armas, mano. Olha que legal que ficou essa daqui, por exemplo. Simples, de boa e, mano, muito bonita. Curtiu? Eu curti. O seu atributo especial, pessoal, é muito irado. A arma, ela ativa uma bomba de fumaça quando você tá fazendo uma animação de eliminação, tá ligado? Mas isso quando a gente tiver em desvantagem numérica. Olha que louco! Velho, eu adorei esse negócio, ajuda muito! Pessoal, um detalhe muito importante de onde talvez tenha saído essa arma, tá? É o seguinte, diferente das demais que nós já mostramos aqui essa semana, essa eu acredito que não será uma arma de loja, tá? Vocês se lembram que alguns dias atrás nós mostramos um vídeo onde eu expliquei pra vocês exatamente o local onde o Ragnar foi morto, lá no Poço do Rei Eila? Vocês lembram? Então, no mesmo dia, o diretor narrativo, a gente até falou sobre isso aqui durante o vídeo, o diretor narrativo comentou lá no seu Twitter, né, que eles tinham preparado algo legal para aquele local, né, onde a gente, logo depois que a gente derrotasse todos os Drengers, mas que por algum motivo, ele não sabia o porquê, não tava no jogo mais. Ele até iria verificar se removeram propositalmente da versão final ou não, né, e ele ia tentar colocar de volta. Logo, pessoal, eu tenho quase que certeza que depois que a gente matasse, né, derrotasse todos os Drengers, nós iríamos para esse lugar em alguma missão extra e tal, e como recompensa receberíamos essa adaga. Ou até mais simples, né? Eu vi que alguns youtubers da gringa, eles postaram, né, alguns vídeos tal, mostrando que dentro do poço, pra eles, aparecia um clarão branco. Aqueles que simbolizam itens coletáveis, tá ligado? Só que, embora tenha, né, aquele facho, aquele efeito de luz pra eles ali, tava aparecendo pra eles, nada era possível coletar. Vocês estão ligando aí? Pra mim, essa daga, ela ficaria lá, ali no poço, já que o Ragnar morreu ali, a gente tem a gaiola dele ali e tal, a daga dele caiu, ficou ali, e nós pegaríamos depois que derrotasse os Drengers, né? Apareceria no mapa alguma missão tal que fizesse a gente chegar até o poço e pegava. Tanto que, até na sua descrição, né, da arma e tal, a gente leu, né? Somente um Drenger entenderia o valor da arma. Meu, se novas informações surgirem a respeito disso, eu vou estar avisando pra vocês. Se isso for uma verdade, infelizmente ninguém dos consoles vai consegui-la, né, a menos que a Ubi corrija essa tal missão, ou realmente mais tarde, né, caso eles não corrijam, acabem trazendo aí, né, via loja ou recompensa por algo, tá? Mas assim que for noticiado, ou assim que eu ver no meu jogo, eu vou estar falando pra vocês com certeza, pra que todo mundo, não
não só quem tem o jogo no PC, mas todo mundo que só joga no console e tal, tem a oportunidade de conseguir também, beleza? Pessoal, é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar aqui o seu comentário a respeito, o que você achou, se você quer essa arma assim que tiver a oportunidade, pra gente poder debater aqui, beleza? Não se esqueçam de dar uma olhada na loja exclusiva do canal, o link tá na descrição, vários itens caprichadíssimos foram feitos pra você, tá bom? Não se esqueçam de seguir o Liu nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo com a comunidade, e no Instagram também, para conhecer os bastidores do canal, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!